están? Bienvenidos a Caballos Criollos. Hoy tenemos para ustedes muchísima actividad de nuestra querida raza criolla. Quédense ahí, que Caballos Criollos ya comienza. De 3 em 3 anos, os países que compõem a FIC, Federação Internacional de Criadores de Cavalos Crioulos, reúnem os seus melhores animais numa grande competição. A edição passada foi em Buenos Aires, na Argentina. Este ano tocou para o Brasil sediar o evento. E é claro que a gente registrou tudinho para você e vai mostrar ainda hoje. Preste bem atenção nas bandeiras. Tchê, estar aqui já é um orgulho, né? Para mim é uma satisfação muito grande, uma felicidade. Algo que eu sonhei do primeiro dia. Estou feliz. Argentina, Brasil e Uruguai. Os países que têm jinetes nesta edição do Freio de Ouro da FIC, a Copa do Mundo do Cavalo Crioulo. Aliás, falando em Copa, às vésperas do Mundial da Rússia, tem como não pensar em futebol? Sim, a gente vive dupla, uma doble Copa do Mundo. Só que com algumas vantagens, não. O futebol é melhor a Argentina e no Freio de Ouro estamos um pouco abaixo. No Freio é Brasil e no futebol é Argentina, é isso? Futebol é Argentina, sim, sempre Argentina e futebol. Brincadeiras à parte, seleção é seleção. Não importa a modalidade. Os uruguaios nos caracterizam pela garra, né? E sempre começamos lá atrás e temos que ir para a guerra. Nosso diferencial é, acho que a junção de tudo, da raça e da técnica. O argentino é coração. O lado bom da FIC é que é permitido unir tudo isso. Colibri matreiro, sangue argentino, chileno e uruguaio. Criado e domado na cabanha La Pacífica, em Paysandú, no Uruguai. Nos gusta mucho Argentina, nos gusta mucho Brasil, por supuesto, digamos, Uruguay es nuestra patria, entonces la verdad que es, entendemos como una sola cosa, digamos, como que el caballo criollo no hay frontera para el caballo criollo. Nessa fusão de nacionalidades, quem traz um pouco de brasilidade é o jinete. Se bem que... Hoje a minha bandeira aqui é Uruguai, isso eu posso te dizer. Se eu tiver que me pintar de uruguaio para subir no pódio, eu vou me pintar. É justamente Gabriel e Colibri Matreiro que saem na frente na avaliação morfológica. O cavalo uruguaio obtém a melhor nota entre os 24 machos participantes. Nas fêmeas, são 20 animais no total. Carlota de São Pedro, da cabanha brasileira GAP São Pedro, freio de prata em 2016 e de alpaca em 2017, é a égua com a melhor média nesta etapa. Esse justamente é o diferencial das exposições da FIC, né? É, são animais que a gente já vem com muita expectativa, com animais com muita história, animais comprovadíssimos, né? Como JA Libertador, freio de ouro na Expo Inter 2015, um dos favoritos este ano. Nas fêmeas, as atenções também estão voltadas para ela. Olha quem é que está aqui do meu lado. Dudu de Quadros e Capa Negra Quinta Sinfonia. Dupla que venceu o Freio de Ouro do ano passado. Dudu, como é que é trazer um animal para a FIC menos de um ano depois? Bom, em primeiro lugar é muito bom a gente estar representando o país da gente, em nome da BCC, em nome de todo mundo. A gente fica muito orgulhoso disso. E a preparação já foi pensada após o freio. Ela é uma égua que teve um descanso após o freio, ela foi, tirou os embriões que ela precisava tirar. E aí ela veio em dezembro, iniciou os treinamentos em dezembro. É uma preparação difícil, porque tu tem que... Os bichos saem de um nível muito alto de treinamento e para te fazer esse regresso e começar para tentar chegar em alto nível aqui, tem que ter muita cautela no dia a dia dos treinamentos com ela. Uma égua boa, a gente sabe, e vamos tentar fazer o melhor possível dentro da pista. Daqui a pouco, a gente mostra as emoções do último dia. A grande final do Freio da FIC.
2 dias de julgamento, 120 cavalos avaliados e tudo isso debaixo d'água. Escova daqui, seca dali. Vamos combinar que não é fácil manter a pose encharcado. Mas eles conseguem e como? Independente do mau tempo, uma coisa é certa. Estar na maior exposição internacional da raça é bom demais. O maior orgulho de representar o Brasil. Ser, vamos dizer assim, gratificado, honrado com o convite para jogar uma exposição FIC, né? Sem dúvida que isso nos honra. Dá gusto, por mais que esta lluvia, com semejante nível de cavalos e de yeguas que houve, a verdade é que é um gusto. Nunca se viu em toda a história da Expo FIC tantos campeões reunidos. As exposições como Prado, como Esteio e como Palermo. Só a Calabassa trouxe 6. 3 grandes campeões da Expo Inter, 2 reservadas grandes campeãs e 1º melhor macho. E viemos com tudo para essa FIC. Entre as campeãs da Argentina, Labrava Cresna. Gran campeona 2 vezes em Palermo. E do Uruguai, Santa Inês Maria, grande campeã de outono e do Prado. Si se perdieron algo, lo ven en nuestro canal de YouTube, programa Caballos Criollos TV. O si no, en la página oficial www.caballoscriollostv.com. Y quédense ahí, que ya seguimos con mucho más Caballos Criollos.